Fala aí, galera, beleza? Mais vídeo aqui do GTA 4. Bom, vamos aí para mais um episódio aí do Trabalhos Médicos, né, mano? Resgates Médicos. Bom, então que essa ambulância aí do SIAT, Bombeiros aí do estado do Paraná. Pô, é um Sprinter bacana, né, mano? Bem antiguinho, hein? Bem bonitona, hein? Ó. Show de bola, hein? Olha, motor. Olha o interior, bacana também, hein? A ambulância bem equipada. Top, hein? Então, pronto pro serviço aí. Ó, Manhattan, não siga chegou a ocorrência aí. medical, medic 70, Hematite box Street. Vítima 01, tá dentro de um comércio aí. avulsos, Vambora. hematite Partiu, Street. velho. Vamos trabalhar, pessoal. Vamos nessa. Caramba, tá bem top, hein? A ambulância. A skin tá parecendo com a do Samu, né, cara? Bom, espero que não seja naquele prédio bugado, né, mano? Que tem um prédio aí que a gente não tem acesso, cara. Não. Parece que é no. A vítima tá dentro do prédio do boliche, cara. É isso mesmo, é aqui no prédio do boliche. Bom, chegamos aí no QTH. Deixa eu só manobrar a viatura aqui, né, cara? Pra não atrapalhar o trânsito e já deixar pronto aí. Sai daí, velho. Pra não atrapalhar o trânsito e deixar aqui pronto, né, velho? Vamos lá. É no boliche aqui. Medic 70 até o Manhattan. Show me on Cadê? scene. Ó, a vítima aqui é uma mulher. Bom, pessoal, tamo de volta aí. Eu tive que cortar, né, cara? Que tava com a música lá dentro do boliche. Pra não dar direitos autorais, eu resolvi cortar. Mas enfim, tem uma auto-ocorrência aí. Parece que é um incêndio, cara. Bom, vambora. Vai, cara, sai, mulher, da frente. A mulher fica desfilando, velho. Bom, a vítima tá dentro do comércio aí. Vamos lá. Bom, chegamos. Cadê? A vítima tá aqui no Burger Shot. Medic 70 até o Manhattan. Show me on scene. Ó, já. Ih, mano, tem dois. Aqui é um mendigo dormindo, né, cara? A vítima tá aqui dentro, ó. A senhorinha aí. Ó lá, fazendo os primeiros socorros aí. Sim, a animação tá bugada. 30%, hein, cara? Ó, tá rolando a musiquinha aqui também, pessoal. Eu vou cortar e volto já. Bom, pessoal, a vítima já tá estável aí, tá pronto pro transporte.
Vamos lá. Opa, dá licença, povo. Vamos nessa. Medic 70 que eu não rata. Patins ready for transport. Vamos. Manhattan, que eu me já tem um hospital disponível aí para levar a vítima. Aqui de Patins que eu bloqueio no hospital sempre. Ah, já sei. Tem um hospital bem próximo aqui depois da ponte. Mano, o povo ainda buzina, cara, é foda, né, velho? Ninguém respeita, velho. Vamos lá, pessoal, de sprint antiga, hein? Bem bonita, por sinal. E exclusiva, né, cara? Ambulância exclusiva aí. Espero que vocês curtem aí, hein? Já deixa aquele gostei, cara. Seat do Paraná. Deslocando aí com brevidade, né, mano? Mas só porque a gente não pode sair que nem um louco, né? Tamo com o paciente aí no fundo. Vai, mano, puxa esse carro pra frente, cara. Aleluia. Bom, chegamos aí no hospital. Medic 70 teu despacho arrivinga de hospital. Vem, senhorinha. Deita aí. Dá licença, enfermeira. Excuse me um caramba, velho. Ok, a moça já sinalizou que é pra vir pra cá, já sabemos, cara, a gente já sabe o procedimento. Fala aqui com a enfermeira, né? Vítima encontrada aí desacordada no interior da Burgshot, fizemos a reanimação, vítima tá estável. Já explicamos a situação pra ela aí, já tem uma sala reservada, pessoal, vamos lá. Nesse lindo, belo hospital. Bom, agora a gente já explica pra médica também, né, cara? Mesmo procedimento, pá. Ok, estamos liberados. Fica bem, senhorinha. Dá pena, né, cara? Quando é com idoso, né? Mas enfim, fizemos nosso serviço aí. Dá uma olhada como é que tá a sala aqui, hein? Olha isso, mano. É um belo hospital. Pessoal dependendo do SUS aí, mano. Triste se não fosse cômico, né, mano? Vamos lá, pessoal. Vamos preencher a papelada. E tamo pronto pra próxima, hein? Aproveitar, né, mano? Vamos beber um refri aí, né, cara? Tem que se hidratar, mano. Medic 70, teu despacho. We are now available for calls. Olha isso, cara. Meu Deus, hein? Who the fuck are you, asshole? Sai fora, moleque. Bom, pessoal, vamos lá, vamos lá. Tem uma ocorrência aí. Temos 50 segundos pra chegar lá, cara. Sai, povo!
E é aqui do lado, cara. 40 segundos. Bom, chegamos. Bem pertinho aí do hospital. Medical Run. Ô, louco, cara! Olha isso, mano. Tizinho atingiu em drata ali, velho. Bom, pessoal, tem uma ocorrência nova aí. Vambora. Partiu. Ai, ai, esse povo barbeiro. Ah, pelo menos o povo ali parou, né, cara? Bom, já chegamos já. Bem pertinho do QTH. Opa, a vítima caída aqui. Vamos lá, fazer os primeiros socorros aí. Nossa, mano. A vítima tava em estado crítico, cara. Com 13% de vida, velho. Estado bem grave, hein, pessoal. Vamos fazendo esses primeiros atendimentos. Bom, a vítima já tá estável aí, ó. Já tá pronta pro transporte. E vamos lá, cara. Pegar a maca aqui. Bom, pessoal, vambora. Medic 70 até o Manhattan. Patins reavivou o transporte. Vambora, já temos um hospital pronto aí. Medic 70, você... Aqui de paciente ao grupo do Hospital Center. Caramba, mano, que trânsito, hein, velho? Anoitecendo já complica, né, cara? Olha isso. Mano, ninguém respeita, cara. Dá uma raiva, velho. Ô, GPS, se decide, mano. Bom, vamos lá. Atender nossa última ocorrência aí. Sai, taxista, sai da frente, mano. Vamos lá, pessoal. Sumiu um pouquinho as texturas aí, né, cara? Vamos aí com brevidade pro hospital.
Beleza. Caramba, mano, tá lotada a entrada, velho. Putz. Medic 70. Bom, vou parar aqui na frente, cara. A revinga de hospital. Bem, moça, deita aí. Nope. Botão errado. Falar com a enfermeira rapidão aí. Ó, a moça já tá bem já, né, cara? Tá instável aí. Olha essa sala, cara. Falar aqui com a América, né, mano? Bom, pessoal, é isso aí. Pegar a nossa maca aí. Fazer a parte chata do serviço, né, cara? Que é a burocracia agora, né, mano? Preencher a papelada. E eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí. Mais um episódio de resgate médicos aqui no GTA 4. Com os bombeiros aí. Bombeiros do Paraná. Com essa ambulância exclusiva, hein? Medic 70, teu despacho. We now available for calls. Não, cara. A gente não tá mais de serviço, não. Vamos ficando por aqui mesmo, velho. Pô, de volta a marca aí. É isso aí, pessoal. Até o próximo episódio. Valeu. Falou. Beefing.